Senhoras e senhores, você que está vendo esse vídeo no YouTube, tudo bom com vocês? É o seguinte, eu dou o direito, quer dizer, vocês têm o direito, eu dou a permissão para que vocês me chamem de hipócrita. Porque Rolling Quartz lançou mini álbum novo, não gravei react para todas as músicas. Dreamcatcher lançou mini álbum novo, não gravei react para todas as músicas. Pode me chamar de hipócrita, vai. Mas é porque também, sei lá, eu me perdi um pouquinho no tempo. Aí eu fiquei doente. Aí eu também tive a viagem. E aí eu fiquei sobrecarregado. Mas olha, eu os autorizo. Vamos lá, temos Nasa Babara. Pera. Nasa Babara. Nasa Babara. Do Rolling Quartz. Let's go. Ah, é. Tem Copa do Mundo. Com todo o respeito do mundo. Tudo da live foi jogado para escanteio, para eu focar na Copa do Mundo. Por exemplo, Fall Guys, que é meu jogo favorito. Não vou jogar Fall Guys em live até o final da Copa do Mundo. Só vou jogar de novo quando a Copa acabar. Os reacts, eles serão realizados em live durante os intervalos entre os jogos, porque a minha prioridade é fazer a cobertura da Copa do Mundo na live, porque eu amo futebol e é isso. Tá? Bora, let's go. Chat, de novo. Eu acabei de corrigir no react anterior. Beleza. Beleza. Tá mais pop, tá mais pop. Honestidade é sempre bem-vinda. Pela primeira vez na minha vida, um refrão de uma música do Rolling Quartz me deixou decepcionado. Eu entendi qual foi a intenção de dar aquela quebra de expectativa. Mas a energia foi pra casa do caralho. Não clicou esse refrão pra mim. E também, a gente tava falando sobre isso ontem. Quer dizer, eu tô gravando isso dia 22, eu tava falando isso na live dia 21. Literalmente, esse cenário é o mais usado da história do K-pop. Esse restaurante é o mais utilizado na história do K-pop, tá? Ô, Nívia, se eu gravasse um MV nesse cenário, eu trocaria o bannerzinho lá de cima para Cafés Pizzaria. Mas que não tem café. E detalhe, o meu problema não é a música ter ficado mais pop. Até porque eu sou fã de K-pop, óbvio. O que me incomodou foi a falta de energia no refrão comparado ao resto da música, que é uma quebra muito forte, tá? Fênix, obrigado pelo follow. Eu gosto desse peso aqui, dessa. O pré-refrão é muito bom.
Mas não. Esse pré-refrão diferente, levemente estendido, com dois versos a mais, me deu falsas esperanças de que a gente ia para um novo patamar. Ah, não. Não. Ah, não, cara. Tipo, obviamente vai ter gente que gostou dessa quebra. Não me agradou. Existem quebras de expectativa que funcionam pra mim. Essa não funciona. Eu sou honesto, pô. Por que que eu vou mentir? Por quê? Caso esse react um dia chegue nas meninas, meninas, não é nada contra vocês. É só o meu gosto pessoal mesmo. Ih, chat, vocês bugaram? Porque só ficou mensagem do Eve aqui? É. Enfim. Nada contra vocês. É que, tipo, todo mundo tem gostos musicais diferentes. Tem preferências quando se trata de música. E o pior, eu amo quebras de expectativa no mundo da música, mas não são todas que funcionam comigo. Não são todas que me deixam... Eita porra! Não são todas as quebras de expectativa que me deixam com os olhos brilhando. Essa foi uma das quebras de expectativa que não funcionou pra mim, e tá tudo bem. Não ter gostado dessa música não vai fazer com que eu goste menos do grupo, ou que eu tenha menos empolgação pra ver os próximos reacts. Pra fazer novos reacts pras próximas músicas. Meu Deus do céu, agora travou tudo. Mas eu particularmente não gostei daqui. Quer dizer, não gostei do refrão, o resto da música pra mim tava maneiro. Mas o refrão quebra tanto a energia comparado ao resto da música que o resto da música não compensa. É o seguinte, vou juntar isso aqui com todo respeito, o pior single do Rolling Parts que elas lançaram. Desculpa, desculpa meninas, gosto muito de vocês, mas o react que eu fiz ontem, aquela música não funfou pra mim, aquele refrão é decepcionante. Tô gravando isso em dia de separado, tá? Só pra avisar pra você do YouTube. Let's go para Sing Your Heart Out. Recomendo baixar o brilho porque tem muito pisca-pisca. Meu brilho já tá no mínimo. Eu vou desligar a luz da minha cara. Pronto. Manda aí, Ives, manda o nome da música no chat, por favor. É, essa tá boa, essa tá legal. Pisca menos, meu Deus.
Nossa senhora! Aquele momento ali foi feio, viu? Meu olho é muito sensível, Alex. É foda, véi. Imagina estar ao vivo durante esses pisca-pisca. Eu já coloquei na minha lista de coisas para comprar pro show do Paramore que eu vou ano que vem. Um par de óculos escuros. E eu vou levar na mochila, tá ligado? Porque eu sei que vai ter momento que eu vou precisar. Eu sei disso. Meu Deus do céu! Tá piscando muito, véi! Chat, eu vou focar na tela do OBS, tá ligado? Eu vou focar na tela do OBS porque tá menor. Do nada mudou. Ok. O pior que eu gostei do groove, tá? Tu pato. Como você não sabia disso, Samuel? Você é louco? O quanto que eu falo de Paramore nas minhas redes sociais, homem? Pisca menos. Vai dar duplo. Na moralzinha, a Young Gun toca pra caralho, tá? O nome dessa banda, Rolling Quartz, Alex. Elas são o Rolling Quartz. Agora que acabou, eu posso ligar a luz da minha cara. Eu posso fazer um hot take aqui muito, muito sagaz? Talvez a Young Gun, que é a baterista do Rolling Quartz, na lista de todas as bandas de rock que existem na Coreia, se ela não for primeiro colocada, ela tá em segundo só atrás do batera do FT Island. Porque o batera do FT Island é muito bom. Se ela não tiver acima, ela tá ali pau a pau. Tá ligado? Ela é muito talentosa, velho. Ela tem umas texturas, ela tem uns detalhes nas linhas de bateria que ela constrói para a maioria das músicas que é muito, muito agradável. Ela sabe conduzir muito bem o ritmo, a cadência das músicas. Esse show aí é bom para deixar um cego. Por isso que eu falo, gente, vai para show, leva óculos escuros. Eu sei que é estranho dizer isso, porque é de noite e tal, mas nunca se sabe o quão potente vai ser as luzes. Leva um parzinho de óculos escuros. Se, ainda mais se tiver com a bolsinha, uma pochete, a mochilinha. Leva no bolso mesmo, foda-se. Não é para usar o show todo. Vai ter um momento que existe a possibilidade da luz muito forte bater no teu olho, aí tu tá na merda.
Entendeu? Você vai ficar... Aí você vai deixar de curtir o resto do show por causa do incômodo na vista. É sempre bom, leva. Não precisa ter grau nem nada, só leva, entendeu? E obviamente toma cuidado, porque na muvuca pode quebrar. Eu gosto dos extremos dessa live. Há 20 minutos atrás a gente tava falando de futebol, agora tá tocando rock. Se eu tivesse tempo, Rafael, eu vou te mostrar. Eu te mostraria uma quantidade gigantesca de coisas aleatórias que eu amo. E que eu mostro na live de vez em quando. A Isa já tá saturada, o Matt já tá saturado, o Dark Rain já tá saturado, o pessoal que tá aqui todo dia. Batalha de beatbox. Vamos lá, futebol, obviamente, K-pop. Mano, vídeo de comida, gringo reagindo à comida brasileira. Isso porque você deu sorte que eu não tô falando do Dreamcatcher, porque se eu tivesse falando do Dreamcatcher, meu amigo, fodeu, tá ligado? Mas enfim, povo, você que tá vendo esse vídeo no YouTube, muito obrigado pela sua companhia. Ah, tá, já esquecendo. Gostei da música, vai pra playlist, tá bom? Podem ficar tranquilos, até o próximo React, eu fui. Tchau, tchau.